tudo bom? Tudo jóia! Olha! Linda! Tô invadindo a sua casa! Tô vendo! Tudo bem? Tudo bem! Ei, por que que não me avisou? Deixa eu passar de fazer batom, pelo menos uma maquiagem. Vanessa, você é a procuradora da mulher. No Senado Federal. E você é uma bandeira que você levanta muito. A gente estava conversando aqui. Isso é um dos diálogos que eu tenho muito dentro de casa também. Desse posicionamento dessa nova mulher, né? Essa nova mulher que eu digo que é a mais ousada, né? Você é defensora disso? Muito, muito. Por que você acredita nessa mulher? Eu acredito e creio que a sociedade tem uma dívida muito grande com as mulheres. No mundo inteiro. E aqui no nosso país também. Porque nem sempre, como muitos querem dizer, né, do ponto de vista bíblico, nem sempre a mulher foi um ser subjugado. Nem sempre ela foi um ser considerado inferior. Teve um período na história da humanidade, mas há muito tempo atrás, em que a sociedade se organizava em torno da mulher. Porque como as relações eram muito abertas, até porque era uma sociedade sem muitas regras, sem nada, a mulher era a única que tinha certeza absoluta que aquele novo ser era seu filho. O homem não sabia quais das crianças eram os seus filhos, até pelo caráter aberto que tinha, não havia regras, nem nada. Todos viviam assim, livremente, não é? Até que o homem passou a dominar a natureza. E até hoje, Tatiana, a gente vive assim. A gente trabalha fora, mas a casa é a responsabilidade da mulher. Os homens acham, e não é só os homens, as mulheres acham também, que a tarefa de limpar, varrer, lavar, cuidar dos filhos, fazer a comida, é tudo tarefa da mulher. Até ontem a gente não podia frequentar a universidade. Hoje nós temos o maior nível de escolaridade do que eles. Mas ganhamos 30% menos. Então é uma grande discussão ainda. A mulher ainda está ganhando menos ainda. 30, mesmo quase 30%. Lugares de chefia, cargos importantes. Não, e muitas vezes nós não chegamos lá. Por quê? Porque o homem pensa o seguinte, se ele tem duas pessoas para promover dentro da sua empresa, eu tenho a mulher e tenho o homem. Ambos são jovens, ambos são competentes. Mas peraí, a mulher pode ficar gestante. Aí eu vou ter que... Ela vai pedir licença maternidade. Aí ela vai ter filha, aí o filho vai adoecer, aí ela vai entrar de licença para cuidar do filho que está doente. Ele não. Então, por isso que nós temos que buscar essa igualdade cada vez mais. Essa igualdade para que a gente não continue sendo penalizada pela função da maternidade. Qual o maior desafio para vocês que são atuantes no Senado, que são poucas? Então, a nossa prioridade é a luta pelo empoderamento. Porque a gente entende que a partir do momento que nós tivermos uma presença mais efetiva no parlamento, que é a casa que faz as leis, a gente vai conseguir avançar muito nessa situação da mulher, mas muito menos. Olha, eu fico muito triste porque nós aprovamos há alguns anos e teve que tirar porque houve uma incompreensão, mas o debate foi muito menor do que esse que está ocorrendo no Brasil inteiro em relação à aprovação do Plano Nacional de Educação, PNE. Uhum. Há uma parte do plano que fala na ideologia e na política de gênero, que tem que ser incentivada e praticada nas escolas. O que, que vem a ser isso? É você promover, porque as pessoas, elas não aprendem só com aquilo que ouve em casa, com aquilo que ouve em casa, que ouve na televisão, no rádio, na escola. Então, nós temos que trabalhar a sociedade para criar meninos e meninas de forma igual, mostrando a eles que nem o menino é superior à menina e nem ela é superior a ele, que ambos vivem numa sociedade, têm diferenças, estruturais, hormonais, físicas, é claro, diferenças, tranquilo. Mas isso não afeta o intelecto e muito menos serve para você fazer a divisão social do trabalho. Porque o que um homem limpar uma casa, fazer uma comida, lavar uma louça, arrumar o cama, no que isso diminui o papel ou a masculinidade no homem? De jeito nenhum. Assim como não diminui o papel e a feminilidade da mulher, o fato dela dirigir um carro, dela ser piloto de avião, não diminui nada. Então, a gente quer, e assim prevê o plano de educação, que ambos sejam criados. Não é que a menina...
tem que ajudar na tarefa de casa, mas o menino também, porque a tarefa da casa é a tarefa de quem mora na casa. Você trabalha muito. A trabalho. Por isso que eu digo, quando eu chegar na minha idade de aposentadoria, eu vou aposentar. Eu não vou ser, porque eu fico olhando assim meus colegas parlamentares, nossa, que tem uma idade assim bem avançada já, tem dificuldade de chegar de manhã cedo, de ir embora tarde da noite, eles vão embora mais cedo, porque aquilo, o corpo chega uma hora que já não funciona tão bem quanto na juventude, né? Eu trabalho fazendo política, né? Eu faço política desde os meus 17 anos de idade. Eu ingressei na universidade, eu digo, quando eu ingressei na universidade, eu ingressei para a vida, porque foi ali que eu tomei contato com a política, ali que eu vi que o Brasil tinha vivido anos de muita dificuldade, de ditadura. Eu não sou de uma família de políticos, pelo contrário, sou de uma família assim, muito simples, de classe média, igual a maioria das famílias brasileiras, né? A mãe muito dona de casa, o pai trabalha fora, faz tudo pelos filhos, ou seja, e nunca tinha me chamado a atenção nada da política, mesmo porque eu fui criada num período de ditadura. Imagina aquela época, se hoje já tem dificuldade, então você, eu estudava sempre em colégios religiosos, então a única coisa que tinha era teatro, era esporte, não tinha nada de política. Aí eu entrei na universidade e me deparei assim com um lugar todo escrito nas paredes, anistia geral ampla e restrita. E aquilo me chamou muita atenção, aí eu, curiosa, fui querer saber o que era. Claro, eu estudava, né? Sabia que era um regime militar, mas eu acreditava naquilo que eu via na televisão, que os militares defenderam o Brasil contra os comunistas, e depois virei do Partido Comunista, porque falei, meu Deus do céu, tudo errado. O que diziam para mim estava tudo errado. E me filiei logo, muito nova, ao partido, que nem era legal ainda, não era legal. Comecei a militar no movimento estudantil, depois me casei, fui trabalhar, ser professora, fui para o Sindicato dos Trabalhadores da Educação, aí fui eleita vereadora em Manaus e nunca mais pude trabalhar. Mas então é muito tempo. Aí, somando tudo, dá muita coisa. Você é vegetariana? Eu não. Come carne? Como carne, mas como muito carne branca. E aqui em Manaus, muito peixe. Gosta. Aqui, nossa senhora, quando eu posso ficar direto aqui, aí pronto, eu entro em forma, porque é peixe todo dia. E é aquele peixe mais simples do mundo, é o tambaqui na brasa, é o matrinchã de forno, com o vinagrete, tá bom, não precisa de mais nada. Esse é teu prato aqui da terrinha? É muito, muito carne branca. Hoje sua mãe gosta? Adora, minha mãe é uma cozinheira de mão cheia, nossa. Você que tá no comando. Esse daí... Ah, esse aqui é o que nós vamos fazer. Já tá o pronto? Não, esse aqui tá mais ou menos, né, Maria? Maria! É, então vamos lá. Esse aqui, olha, já tá mais ou menos pronto e é o que nós vamos fazer agora. Tá. Esse aqui é um refogado de quinua com vegetais. Eu vou aprender com você, sabia? Que pode substituir uma farofa, você só sabe que... Sabe que eu sou vegetariana, né? Ah, então você gosta de quinua? Adoro quinua. Olha, aqui em casa não entra óleo. Olha aí, sabe agora a gente vai dourar o... Deixa eu dourar isso daí? O alho primeiro. Primeiro o alho. Que cheiroso. Você sabe qual é o nome do programa? Qual que é? Fome de tudo. Ah, é, sei. Você tem fome de quê? Eu tenho fome... Eu acho que de mudar as coisas, viu? De mudar as coisas para que a população viva melhor. Eu tenho muita fome disso. É isso que me moveu sempre. Isso que te move até hoje para você estar enquanto parlamentar, estar no Senado. Quando você chega para negociar, Vanessa, assim, os homens, numa mesa de negociação, eles olham assim, aquele olhar meio torto, assim, por ser uma mulher? Olha que cheiroso, que lindo. Ah, ó, chega? Nossa senhora, como eu estou há muito tempo no parlamento, eu aprendi que no parlamento a gente enfrenta a pior das manifestações de discriminação. Por quê? Porque ela é sutil, ela não é visível, ela não é aberta. Ela não é aberta, ela é muito, como que se diz, ela é mascarada, camuflada. Então, é difícil enfrentar, porque você não pode dizer, olha, ele está me discriminando. Porque abertamente ele não está, mas na prática ele está. Ó, já viu? Fritou. Então, dourou o alho. Agora a gente vai jogar a cebola. Isso, ela vai criar aquela... Você está vendo como isso é muito simples? Simples.
Maria, depois cozinhar mais um pouco, a gente vai qual provar. Qual a resistência você acha que atualmente dessa mulher em estar dentro do parlamento, hein, Vanessa? Cadê que a tampa? Que elas, essa daqui, tá? Pode tampar. O que você acha que as mulheres não estão lá? O que falta para essa mulher estar mais... Falta a mulher ter o espaço, porque a política no Brasil, ela é sinônimo de... Ela é sinônimo de atividade masculina. Nós tivemos direito ao voto em 1932, né? Até lá, a gente sequer podia votar. Imagina ser votada. Então, em 1932, a gente teve direito ao voto. E depois, a mulher chegou muito lentamente no parlamento. No Senado Federal, para você ter uma ideia, a primeira senadora foi amazonense, Eunice Miquiles. E foi em 1979, um dia desse. Eu estava entrando na universidade. Nenhuma mulher tinha sido senadora no país. Nenhuma mulher. Agora mesmo, para você ter uma ideia, o Senado Federal, no recesso, vai sofrer uma reforma. Porque eles vão construir um banheiro, vão dividir o único banheiro que tem de homem. Como é que é? O banheiro que tem dentro do plenário do Senado, que é o dos senadores, é só banheiro masculino, não tem banheiro para mulher. Tem no cafezinho, porque atrás do plenário tem um cafezinho, aí lá sim, era um banheiro masculino e foi dividido em dois quando a Eunice Miquiles chegou. E o de dentro do plenário, que fica atrás da mesa diretora, embaixo, que fica atrás da mesa diretora embaixo, atrás da mesa diretora, é um banheiro, é só de homem. Então ele vai ser dividido para ser de homem e de mulher. Em pleno século XXI, Senado brasileiro. Sabe o que nós vamos fazer aqui? Esse é o nosso espaguete. Eu não acredito. Ai, que horror. Nem tocou no prato, olha. Tá falando sério? É mesmo? Você vive no da graça do Divino Espírito Santo? Mas você sabe que a comida que você come, ela é temperada com vegetal, né? Mas bem desgalhadinho. Ah, me desgalhadinho. O bom são os pedaços. Posso lhe dar um abraço? O bom são os pedaços. Pode, deve. Vou dar um abraço de agradecimento. Obrigada. As obras de infraestrutura chegaram ao Jorge Teixeira. Equipes da prefeitura recuperam mais de 70 ruas e travessas que começam a mudar a rotina dos moradores. As ruas eram nessas condições que agora, graças a Deus, vai mudar. Os mutirões de obras já beneficiaram moradores de quase 6 mil ruas no primeiro semestre do ano. O projeto Faixa Liberada leva esporte e lazer para mais 3 locais da cidade. São José, Cachoeirinha e Conjunto Viver Melhor ganharam espaços com atividades para toda a família. A Faixa Liberada continua também na Ponta Negra, Passeio do Mindu, Parque das Laranjeiras e Jorge Teixeira. O Mercado Adolfo Lisboa conta agora com coleta seletiva de resíduos sólidos. Os permissionários aprovam o novo sistema e reforçam os cuidados com o ambiente de um dos principais pontos turísticos da cidade. Prefeitura de Manaus, sempre ao seu lado.